Barra de Maricá e Itaipuaçu. Primeiros vídeos, final de tarde e para motores. Parte 1. Barra de Maricá and Itaipuaçu. First footage. Late afternoon and para motos. Parte 1. E se você é frequentador do canal e ainda não está inscrito, eu já vou pedindo a sua inscrição e o seu like, porque isso ajuda muito a continuar fazendo vídeos que nem este no futuro. Olá pessoal, bem-vindos de volta. Hi guys, welcome back. Hoje temos um vídeo especial de final de tarde em Itaipuaçu. Today we have a special late afternoon video in Itaipuaçu. Itaipuaçu é um balneário muito famoso que fica em Maricá. Itaipuaçu is a very famous resort located in Maricá. Há mais vídeos que fiz aqui em Maricá. Deixarei os cards acima. There are more videos that I made here in Maricá. I will leave them in the cards above. Ok pessoal, e vamos chegando ao final de mais um vídeo. Desde já, peço a sua inscrição no canal e o seu like. Muito obrigado. Ok guys, you are arriving to the end of another video. I invite you to give your like and subscribe the channel. Thank you very much.